Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal totalmente, maravilhosamente aleatório. E olha só que vista maravilhosa que tem aqui hoje pra vocês. Top demais, né? Então, esse aqui é o lugar que eu encontrei pra poder fazer aquele vídeo dos alienígenas pra vocês. Lembra que eu tomo dengue e os alienígenas tentam entrar em contato comigo? Só que eu preciso de um ambiente aberto, de um ambiente limpo. Então aqui ó, perfeito, e hoje à noite eu vou gravar esse videozão pra vocês. Só que antes eu vou pedir pra você se inscrever nesse canal se não for inscrito, ativar o sininho pra poder receber as notificações, e a partir de agora é 2 vídeos por dia nesse canal totalmente, maravilhosamente aleatório. Não vou fazer dancinha porque o sol está indo embora e nós estamos com pouco tempo. Por quê? O Jonathan chegou, vocês acompanharam aí nos vídeos anteriores que... O que aconteceu? Treta com a sogra, né? Uma treta atrás da outra. E ela me deixou pra fora de casa. O Jonathan chegou em casa, conversei com ele. Eu não gravei conversando com ele, né? Porque se ele visse, ele ia ficar puto. Ele ficou de ficar lá, tentando convencer ela a me deixar entrar de novo, que era só uma brincadeira, que eu tava gravando um vídeo, enfim. Peguei a motinho, vim procurar o lugar pra fazer o vídeo dos alienígenas. E pra dar mais uma matada de tempo, galera, eu vou deixar a motinho ali e eu vou dar uma caminhada por aqui, ó. Porque o que acontece? Uma vez, a minha sogra me mandou vir pra esses lados dizendo que tinha uma onça. Vocês lembram? Quem é antigo no canal vai lembrar. Cafezinho tava comigo. A gente entrou pra esses matos atrás de uma tal de uma onça que nunca existiu, na verdade, tá? Porque a única coisa que tem pra cá, gente, é cavalo, mato e cachorro. Então, falei, ah, quer saber? Vou entrar mesmo, não tô nem aí. Só que tá tudo cheio de cerca, vocês estão vendo? Vou ter que dar um jeito de pular. Eu sei que tem umas casinhas lá, ó. Olha lá as casinhas, ó. Tá vendo lá, galera? Vou tentar chegar lá naquelas casinhas. Por onde será que eu passo? Será que eu consigo passar pela essa cerca sozinha? Sem ninguém pra me ajudar? Acho que eu consigo, né? Vamos tentar abrir aqui. Se eu não ficar presa... Ai, ai, ai. Gente, gravar sozinha... Vocês me perdoem por esses vídeos, tá? Ai, fiquei presa aqui, ó. Gravar sozinha... Nossa. Ó, a blusa caiu. Pera aí. Ai, meu Deus. A blusa tá caindo. Vou ter que tirar essa blusa. Gravar sozinha não é fácil. Acho que eu vou lá naquelas casinhas lá, galera. Vou lá ver o que eu acho naquelas casinhas. Que eu sei que não mora ninguém lá. Foi tudo treta da minha sogra. Tudo pra ela me ferrar, entendeu? Ela quer me ficar fazendo de otária. Mas eu acho que não tem ninguém. Aquelas casinhas que estão tudo abandonadas. Eu vou dar um chega lá. Vamos lá comigo, galera. Vou mostrar pra vocês que eu sou mulher macho, corajosa, sim, senhor. Essa história que é essa, homem. Eu tive ali na igrejinha, saí pipocada no tiro. Então o que eu fiz? Eu sou boba eu, né? Vou tentar ir de noite, que eu acho que de noite, galera que dorme cedo, ninguém nem vai me ver naquela igreja. Quem sabe eu consigo até entrar dentro da igreja. Aí, ó, tô de boa. Ah, matinho da hora, ó. Tinha uma trilha por aqui, ó. De boa. Acho que não tem ninguém aqui, cara. Acho que não tem nada. Nada, nada, nada. Não tem ninguém que mora aqui. Eu já perguntei pro Jonathan. O Jonathan falou pra mim, não é? Tudo, ó, da sogra. Pra poder me pôr medo. Ó, uns formigueiros, cara. Pra nós poder fazer umas... Ai, como é que chama? Uns desafios. Fazer uns desafios com a minha cunhada. Casa abandonada. Não tem nada aqui, não. Será que tem por onde entrar nessas casinhas? Acho que não tem ninguém morando aqui, Jonathan. Jonathan disse pra mim que não tinha ninguém. Era só que me faltava ter gente morando aqui. Eu vou sair pipocada no tiro, né? Porque aqui a galera resolve tudo no tiro. Olha, tem umas casinhas abandonadas. Vamos até ali olhar. Acho que não tem ninguém. Tá tudo muito abandonado, cara. Acho que não tem ninguém morando aqui mesmo. Pô, mas é vir à noite aqui, né? Nossa, deve ser assombroso vir aqui à noite. Nossa, deve ser muito assombroso, galera. Olha só isso aqui. Meu, aqui acho que era pra ser um banheiro, né? Ah, não. Esse menorzinho é pra ser um banheiro. Nossa. Tem cavalo por aqui. Tem cavalo porque tem bosta de cavalo pra tudo quanto é lado. Tem TV quebrada. Aqui tem gente que dá uns pulos pra cá. Porque, tipo, tem umas coisas que não é muito antigo. Ó, tem sapato ali. Tem uma porteira. Oi, eu ouvi um barulho. Será que tem gente aqui? Ah, é um cavalo lá. Ah, lá tem os cavalos. Acho que não deve ter ninguém, não. A sogra disse que não tinha ninguém morando aqui. Tava tudo abandonado. Vou tentar entrar. Será que dá pra entrar? Será que eu vou sair pipocada no tiro? Tem alguém aqui? Acho que não tem ninguém, né? A sogra disse que não tinha ninguém. Ah, ela me enganou de novo da outra vez. Quer dizer, antes de eu brigar com ela, né? Eu já tinha perguntado pra eu vir aqui. Não tem ninguém lá. Tudo abandonado. Pra vocês verem a minha cara de medo. Vai que eu encontro alguém aqui, né? Vai que eu saio na bala. Aqui, galera. Tudo abandonadão. Aqui não tem ninguém. Olha lá embaixo. Lá. Tem nada.
Galera, isso daqui acho que é pra ser um poço, né? Já pensou cair nesse poço? Ou aqui era pra ser um sítio bonito, né, gente? Se cuidasse, se tivesse alguém. O dia que ia ter dinheiro pra comprar um bagulho assim, ó. Não tem nada, gente. Ninguém realmente tá abandonadão. Mas deve ser massa vir aqui à noite. Oh, meu, olha lá embaixo. Olha lá embaixo. Tem nada. Tem nada, não tem ninguém. Oh, vou fazer a volta na casa, galera, pra vocês dizerem que não tem ninguém aqui. E, ó, disse que eu tinha medo. Ah, não tem medo de nada. Mulher não tem medo. Homem aqui é cagão. Os homens que botam medo na gente nas paradas. Eu fiquei com medo lá da igrejinha, ó. Eu fiquei com medo. Vamos entrar lá naquela casinha, galera. Vamos entrar ver o que tem lá. Eu fiquei com medo. Na verdade, eu fiquei com muito medo. Na verdade, gente, eu fiquei com medo da igrejinha lá. Porque, tipo, tinha um tiozinho que cuida que tinha me avisado. E aí, tipo, eu fiquei cabreira. Vai que, né? E não é que o velho soltou uns tiros pra cima lá. Ó, galera. Nada aqui, meu medo, sabe o que é? A casinha despencar comigo dentro. Tem nada. Nada. Tem bicho. Meu, tem um monte de livro aqui, ó. Nossa, tem uns livros. Bastante livro. Não tem nada mesmo. O que eu vou fazer, galera? Fechar a porta. Pra nós poder voltar. Fechar a porta. Ai! Pra nós poder voltar. De noite. Sabe? Trollar o Jonathan. O que vocês acham? De chamar eles pra vir aqui de noite e deixar umas bagulhas, uns negócios pra assombrar ele. Acho que ia ser zica, né? Olha eu cuncumunando. Meu cuncumunando. Maldades na minha cabeça. Vocês adoram que eu trolle o Jonathan? Vou tentar voltar por aqui, ó, galera. Por lá vocês já viram que é de boa. Tem nada. Vou tentar voltar por aqui. Que diz que tem um lago muito bonito ali, ó. Vou mostrar pra vocês aquele laguinho. Se os cavalos não vier correndo atrás de mim, né? Ai, fiquei presa de novo. Uma estradinha ali. Vou tentar voltar por aqui. Ah, mas a motinha deixei lá. Ah, depois eu volto lá. Que me disseram que tinha um lago aqui, ó. Sabe qual é o meu medo? É afundar. É ser um lago movediço. Aí já pensou? Do nada eu piso e blaft no chão. Fundo. Tô pisando na bosta. Porque o que mais tem aqui é bosta de cavalo. Daqui a pouco eu quero ver os cavalos vindo tudo atrás de mim. Aí eu tô fodida. Ah, ali é o laguinho, ó. Ah, mas tá seco esse lago. Caralho, galera. O lago tá seco, seco, seco. Me, não tem nada nesse lago, olha só. O lago tá seco. Não, baita de um lago, serve pra mim. Eu vim aqui procurar o lago. Lago coisa nenhuma, vai dizer que isso aqui é um lago. Isso aqui é um lago de bosta. Não tem lago nenhum aqui. Ó, tá seco. É um gramado com um pouco de água. Aff. Não, galera, olha só o laguinho. Se liga. Aí a sogra veio dizer pra mim da outra vez que era pra eu vir aqui, que tinha ai, um baita de um lago. Tem peixe, que tem isso, que tem aquilo. Que não sei o que, não tem nada aqui. Olha só isso aqui. Meu, olha isso aqui. Isso daqui não tem nem. Não tem nem sal. Bruta! Ah! Que é isso? Você tá doida, mulher? Olha aqui! Que água gelada do cara! Você tá doida, mulher? Eu tô com o dedo bichado! No... Ô, amor! Que tá? Ô, amor, ela me jogou no lago! Ela fez macumba pra mim! Jogou ela no lago? Me jogou no lago, amor! Eu tô com o dedo bichado! Meu Deus, né, cara? Vê se precisava disso. Olha aí, galera. Agora eu tô perdoada. Ô, amor, olha isso. Bora. Agora eu tô perdoada. Não precisava fazer isso. Era só uma brincadeira. Era só vídeo. Era só vídeo. Ô, amor, olha aqui. Faça alguma coisa com ela. Leve ela embora daqui. Leve ela embora daqui que ela vai me jogar no lago de novo. Leve. Leve ela. Leve ela embora. Amor, leve ela embora. Ela fez feitiço. Ela vai me. Ah, era brincadeira! Oh, era brincadeira! Era pra vídeo! Era pra vídeo! Eu vou pegar bicho de pé nesse dedo podre aqui agora! Ô, amor, você vai me deixar aqui! Ah, me deixou aqui ainda! Olha só! Meu Deus, água feia! Ah, água podre, suja, parada! Ah, tomar banho também! Ai, que ódio! Agora também vou ficar com esse quadriciclo.